Qual é a diferença básica entre uma placa de bruxismo e o Invisalign ou uma placa de clareamento? A placa de bruxismo, ó, ela é rígida e a outra, o Invisalign e a de clareamento, ela é mole. Isso faz toda a diferença, porque os estudos comprovam que tem que ser rígida, gente. Não é porque eu acho ou porque falaram, é porque isso é literatura. Se a gente botar uma placa assim molinha, o nosso sistema vai entender que a gente tem que apertar. Por exemplo, quando a gente tá com chiclete na boca, por mais que a gente fale, eu não vou mascar, quando a gente vê, a gente tá fazendo esse movimento. Da mesma forma, uma placa molinha. Se a gente dormir com uma placa mole, daqui a pouco a gente vai estar estimulando o nosso bruxismo. Então é melhor não usar nada a usar uma placa de clareamento para dormir. Beijo!